Olá, bom dia! Eu me chamo Vanessa Santos e nesta manhã as bênçãos do Senhor vão ser derramadas em sua vida para te trazer o conforto para sua alma e o refrigério para o seu coração. Deus é o mesmo ontem, hoje e sempre. Os seus mandamentos são eternos e a sua justiça nunca falha. E nada pode impedir que os planos de Deus se realizem em sua vida. Então, vamos hoje orar para que a sabedoria do Senhor nos traga o discernimento para tomarmos as melhores decisões e para fazermos as nossas melhores escolhas, segundo a Tua vontade. Deixe nos comentários os seus pedidos de oração, que vamos estar orando por você e entregando os seus pedidos ao Pai. E vamos profetizar com toda a nossa fé a nossa frase da vitória. Senhor, mostra a Tua vontade em minha vida e me abençoa em nome de Jesus. Pense em todas as suas necessidades e entregue para Deus. Senhor, mostra a Tua vontade em minha vida e me abençoa em nome de Jesus. Hoje é quarta-feira, dia 15 de setembro de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para te pedir que nos conceda a sabedoria necessária para realizar os teus planos em nós. Pois temos medo, meu Deus, de escolher errado e desistir de tentar e acabar perdendo a chance de fazer a tua vontade. Pai querido, solta então as amarras das dúvidas e das incertezas e nos afasta do medo de tentar novamente. Que a tua sabedoria nos ensine o que devemos fazer para cumprir com os teus planos em nós, pois queremos realizar os nossos desejos e vontades, mas é somente tu, Senhor, que sabes o que realmente nos faz felizes. Por isso te pedimos, meu Deus, que nos mostre os caminhos que tem traçado para nós e quais são os teus propósitos para as nossas vidas. Pois queremos obedecer a ti, Senhor, porque tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, porque teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós clamamos a ti, para que seja feita a tua vontade em nossa vida. Pedimos, Senhor, que tome a direção e o controle total de tudo que somos e de tudo que temos. Coloca sobre nós, meu Deus, o teu Espírito Santo e nos fortalece com o teu poder. Traga a tua luz, meu Deus, e a tua unção. Enche-nos de toda a tua glória. Permita que cada área da nossa vida seja transformada pela tua força que opera em nós.
derrama as tuas infinitas bênçãos de amor, de paz e de muita prosperidade. Transborda os nossos celeiros, meu Deus, abastece-nos com a tua provisão e coloca a tua abundância na nossa mesa. Porque o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 145, versículo 14, e diz assim: O Senhor ampara todos os que caem e levanta todos os que estão prostrados. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos ser amparados por Ti quando cairmos e desejamos receber a Tua força quando estivermos prostrados, pois esperamos com paciência no Senhor e procuramos seguir a Tua vontade. Recebemos as Suas palavras, meu Deus, e sabemos que haverá lágrimas, mas o Senhor substituirá por sorrisos. Haverá quedas, meu Deus, mas o Senhor nos levantará. Haverá feridas, meu Pai, mas todas elas o Senhor cicatrizará. Haverá ansiedade, mas receberemos de Ti a paz. Haverá aflições, Senhor, mas o Senhor nos trará o descanso. Haverá fraqueza, meu Pai, mas a Tua mão nos dará a força para continuar e a esperança na Tua vitória. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com seus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou,
também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, eu quero agora te entregar todos os pedidos de oração daqueles que hoje se encontram fracos, prostrados e oprimidos. Sabemos, meu Deus, que o Senhor virá em teu socorro, pois antes mesmo de nós pedirmos a ti, o Senhor já sabia da necessidade de cada um. Não é hora de desistir, minha amada, porque Deus está do seu lado. Pode sonhar, meu amado, porque a tua fé vai fazer acontecer. Mesmo com o caminho cheio de pedras, não pare, não perca sua fé e não olhe para trás, pois a vitória de Deus é sua e Ele nunca te deixará sozinho. Sabemos que o Senhor nos capacita para conseguirmos superar qualquer problema, pois Ele nos promete que o melhor está por vir. O trajeto do nosso caminho às vezes é longo e parece nunca chegar, mas é o trajeto necessário para o nosso crescimento, pois o Senhor está nos preparando e mesmo com tantas aflições, nós vamos receber das suas mãos a nossa desejada vitória. Não pare de sonhar, meu amado, pois Deus é contigo. Acredite, minha amada, pois Deus está te acompanhando. Então louve e adore todos os dias ao Senhor das nossas vidas, e Ele nos dará tudo aquilo que com fé pedirmos. A ti, Senhor, toda honra, toda glória e todo poder. E em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amém. Que o Senhor te abençoe, te guie e te proteja de todo o mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.